Na região centro-oeste de Minas, o vereador da cidade de Divinópolis, Flávio Marra, recebeu denúncia de que cães estavam em situação de maus tratos. Em vídeo, o vereador relata que os animais estariam praticando canibalismo entre eles devido à fome. Pessoal que acompanha a gente aí, acabei de receber uma denúncia muito séria, um vídeo chocante, impactante. Uma atrocidade está acontecendo lá no bairro Campina Verde. Aparentemente são 5 animais, um inclusive já está morto e o outro está gravemente ferido. Todos estão tentando comer ele de fome, gente. Olha ali, gente. Olha que situação. Cachorro morto. Olha pra você ver. O vereador acionou a Polícia Militar Ambiental e também o Corpo de Bombeiros para acompanhar o resgate dos animais. Conforme relato do vereador, quando chegou ao local, ele se deparou com uma cena covarde. Os cachorrinhos maiores já tinham matado um dos cachorrinhos menores para se alimentarem. Eles também se agrediram muito, deixando outros feridos. Ele disse que levou ração e água e que os cães estavam muito nervosos pela fome que estavam passando. A seguir, o Corpo de Bombeiros fez a retirada de todos os animais e os encaminharam para o Centro de Vigilância em Saúde Ambiental. Os animais foram medicados e serão encaminhados para adoção. Uma mulher suspeita de ser a dona dos animais foi detida.